Olá, meus anjos, bem-vindos ao canal Cícero Alencar. E hoje é sexta-feira, dia do nosso quadro Descomplicando, e nós estamos no projeto Dinheiro no Bolso. No bolso de quem? Do Cícero. No bolso de quem? De vocês. E eu gostaria de saber, gente, hoje, como é que está sendo esse projeto para vocês. Então, antes de eu falar da dica valiosa de hoje, eu queria que vocês deixassem aí embaixo nos comentários desse vídeo como é que está sendo o projeto para vocês, o que é que vocês estão fazendo, compartilhem as experiências de vocês comigo e com outras pessoas também, porque eu acho que isso é muito importante. Importante para mim, importante para todos que estão participando do projeto. Para quem não sabe do que se trata ainda, eu vou deixar aí no cantinho direito do vídeo o link. Tem muita gente, Cícero, como é que eu faço para entrar no projeto Dinheiro no Bolso? Gente, tem vários vídeos já eu explicando sobre esse projeto Dinheiro no Bolso. Então, eu não vou estar respondendo nos comentários o que é o projeto. Tem vários vídeos aí na playlist, onde eu vou deixar aí falando do que é o projeto Dinheiro no Bolso, que é o projeto que o meu canal está abraçando nesse momento, tá? Vou deixar também aí no cantinho direito do vídeo o link da minha loja virtual, porque afinal eu estou no projeto Dinheiro no Bolso e eu quero vender. E hoje é dica de vendas. Então tá aí no cantinho, eu vou deixar a minha loja virtual. Quem quiser ir lá entrar para comprar ou então para se inspirar, para saber como é que faz para vender, então vai lá na minha loja virtual e conheça os meus produtos. Ok? Vamos de dica valiosa, porque hoje é dia de dicas e eu quero dar uma dica rápida. Gente, a dica de hoje que eu quero dar é o seguinte: venda casada. Você já ouviu falar em venda casada? É uma prática muito comum hoje em dia, que é o famoso combo. Vocês já devem ter visto isso nas operadoras de telefonia móvel, né? Ou de internet, TV por assinatura. É quando você vende mais de um produto para o mesmo cliente. Tá? Você faz uma venda casada. O cliente foi lá para lhe comprar um chinelo. Mas você pode fazer uma outra peça e junto com esse chinelo você vender. Como por exemplo, você vende o chinelo, você vende a tiara, você pode vender o bracelete, você pode vender o brinco, você pode vender uma xuxinha de cabelo. Ou seja, isso é um combo. Isso é uma venda casada. O cliente foi para comprar um produto, mas você faz com que o cliente compre outros produtos. E como eu posso fazer isso, Cícero? É simples. Você tem várias formas de fazer. Primeiro, você pode já deixar um produto com várias opções. Você já pode, quando for fazer um chinelo, você já pode fazer uma tiara, você já pode fazer uma xuxinha de cabelo, você já pode fazer uma pulseira, você já pode fazer um anel e um brinco e deixar pronto. Quando o cliente for atrás de você para comprar o chinelo, você já oferece as outras peças que compõem esse kit, né? Ou esse combo. Uma outra opção também que eu fazia muito quando eu tinha minha loja física de artesanato era o seguinte: o cliente me encomendou pelo Facebook ou pelo Instagram, ela encomendou uma peça. Vamos imaginar que o cliente, ó, encomendou de você esse chinelo aqui. Vou colocar aqui porque ali a luz está forte. A cliente encomendou esse chinelo. Aí o que que você faz? Você vai lá e você já faz, ó, com o mesmo trabalho que você fez para fazer um chinelo, você faz uma trama separada. Essa trama, você faz uma tiara. Você faz uma tiara e aí você oferece também para o cliente. Ou então você deixa a tiara pronta. Quando o cliente for buscar o chinelo, ela vai ver a tiara e é muito provável que ela queira comprar também a tiara. E você pode fazer a mesma coisa fazendo brinquinho, ó. Você faz um brinquinho, deixa ou então até manda a foto para ela antes, faz o anel também e aí você faz um combo, você faz um kit e você faz uma venda casada. Mesma coisa aqui, ó, lembram desse chinelo aqui que eu ensinei a fazer no meu canal? Ó, é lindo. Esse mesmo chinelo, com a mesma trama, você consegue fazer uma tiara e fica maravilhosa. Olha que linda que fica uma tiara feita com essa trama aqui. O que é que você faz?
Você faz o chinelo, já deixa uma tiara pronta, já deixa uma outra peça pronta e você tenta fazer a venda casada. A mesma coisa, gente, é você trabalhar com variedade de cores. Por exemplo, olha, tá vendo essa trama aqui, essa trama de pitanga que eu acabei de mostrar? Você faz outras versões dela. Olha o bracelete dela branco, ó. Você faz o bracelete. Olha essa outra cor aqui também que eu fiz. Ó, fiz a mesma trama, a mesma peça em outras cores. E aí o que é que você faz? Você trabalha com combinações de cores. Você faz várias peças. Ah, Cícero, eu não tenho condições de fazer várias peças e deixar pronta. Eu só trabalho por encomenda. Não tem problema. Quando o cliente te encomendar uma peça, você oferece as outras opções para ele. Tenta fazer uma venda com que cliente... Ah, olha, você pediu essa daqui que é bege com rosa, mas eu também tenho ela marrom, que eu posso fazer marrom com rosa, que fica muito bonito. Eu também tenho branco com rosa, que eu posso fazer para você. Que tal você comprar 3 pulseiras? Imagine, gente, a pessoa ter a mesma peça, ó, 3 pulseiras com cores diferentes. Olha que legal que fica. Tenta fazer essa venda casada. Outra opção também são as tramas. Esses dias eu fiz essa trama aqui inspirada no modelo da Magda Silva, que é a trama Amora. Ó, eu fiz rosa. E aí eu coloquei no chinelo, ó, ele fica desse jeito. Mas aí, como eu já estava fazendo essa trama, o que foi que eu fiz? Eu fiz em outra cor. Eu fiz ela no azul. Olha que lindo que ficou. Se você tiver condições, faz o mesmo chinelo em 3 cores diferentes. Porque tem cliente que ele gosta disso. Por exemplo, eu, se eu pudesse, muitas vezes, que quando eu vou numa loja, que eu vejo uma camiseta, tipo essa daqui, ó. Que linda minha camiseta. Se tiver essa camiseta aqui na cor branca, na cor verde e na cor preta, e eu puder comprar as 3, eu compro. Por quê? Porque quando eu vi essa camiseta, eu me apaixonei por ela. Se tiver ela em 2, 3 cores diferentes e eu puder comprar, eu compro. A mesma coisa é quando vocês mulheres compram várias blusinhas de cores diferentes, com o mesmo modelo. Então vamos pegar isso e vamos trazer também para o nosso trabalho, para o nosso artesanato, e fazer com que isso, gente, gere mais vendas para a gente, tá? A mesma coisa é essa aqui, ó. Lembra dessa trama que é linda, que é um vídeo muito visualizado no meu canal? Que é a trama Lívia, que eu fiz no canal da Chinelo Belo. Olha só. Você faz o chinelo, ó, o chinelo com ela. Com a mesma trama, você pode fazer a tiara. Eu acho que eu já dei essa dica em outro vídeo, né, gente? Eu acho que eu tô sendo repetitivo, ó. E você pode fazer a florzinha separada, cadê que tava aqui, ó, e faz uma xuxinha de cabelo ou um broche. Isso é venda casada. Vou dar mais uma opção para vocês aí, para que vocês vão fervilhando a cabeça de vocês. Olha só. A trama Messia. Eu fiz a trama Messia esse dia, ó. Todo mundo conhece a trama Messia. Fiz assim. Aí eu brinquei com as cores. De um lado é dessa cor, da outro lado eu fiz dessa cor, mas eu não me contentei e fiz uma outra. Ó. Só que um pouquinho diferente. Numa eu fiz com esse detalhe aqui, estão vendo, ó, esse detalhe aqui? Na outra eu fiz sem detalhe. Ó, eu fiz sem detalhe. Tá vendo que não tem detalhe aqui? Mas a intenção é o quê? É vender os dois pares. Porque o cliente, ela vai ter a opção de variar. Ela pode usar de uma forma, o chinelo ela pode usar de outra forma. Então a ideia aqui, a dica de hoje, é você tentar fazer venda casada. Isso faz com que você venda mais e melhor. Só tem um detalhe, na venda casada você tem que dar um desconto, porque tem que ser interessante para você e tem que ser interessante para o cliente. E como é que eu dou desconto, Cícero? Aí vai de acordo com o teu lucro. Dá 10%. Vamos imaginar que a venda casada fechava em 100 reais. Dá 10% de desconto, fica por 90, entendeu?
A cliente fechou uma venda com você, deu R$ 120, dá 10% de desconto, tira R$ 12 desse valor, porque a venda casada tem que ser interessante para o cliente, tá bom, gente? Essa é a minha dica valiosa de hoje. Eu não quero demorar muito, já demorei muito nessa dica de hoje, mas é muito importante. Tentem fazer esse tipo de venda porque vocês ganham mais e provavelmente o cliente vai ficar super satisfeito. Se você gostou desse vídeo, não esquece, gente, de curtir, de compartilhar esse vídeo com outras pessoas para que outras pessoas possam também ter acesso a essa dica. Se você é novo no meu canal, não esquece de se inscrever aí no meu canal e ativar o sininho para receber todas as notificações desse canal, tá? E não esquece, gente, hashtag projeto dinheiro no bolso. Todos os seus produtos que você postar a partir de agora, digite a nossa hashtag, projeto dinheiro no bolso, e a gente vai se manter unido. Não esqueçam de deixar aí embaixo o comentário de como você está vivendo esse projeto, tá? Junto aqui comigo no meu canal. E vamos juntos, gente, juntos, trabalhar muito para que a gente possa mudar a nossa condição financeira. Grande beijo do coração de vocês, muita paz, muita luz, muita prosperidade e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!